No sétimo dia, vai, imaginação, acorda, desremela os olhos, tibum, mergulha e aproveita a generosidade da memória. Garimpa a palavra desimportantes e a reúne todas elas. Cola com gosma de jaca e faz frases, ora por acaso e ora por causa de obrigação gramatical. Depois, descansa no sétimo dia. Admira e aprecia, como se fosse Deus, a obra criada do nada, a poesia. Venero corpus tuo.